Agora eu vou mostrar aqui. Eles abrindo. Eu abrindo, né? É da Klemper. 5 tomadas. O valor desse aqui eu paguei R$ 41. Deixa eu achar um jeito de abrir. Deu. Aí tá ele, pessoal. Esse mouse da Bison RGB da marca TGT, eu paguei R$ 40, tá com 56% de desconto. Eu acho que é bom. USB. Esse é o mouse. Esse adaptador eu comprei e paguei R$ 49. Não tá na promoção do Black Friday. Lembrando, pessoal, hoje, o dia de hoje é. Eu também não tô lembrando, peraí. É 13, se não me engano. 13 é 13 do 11. Mas depois eu vou colocar certinho a data de quando eu comprei, de quando chegou. Eu não me lembro se é 13 do 11, mas eu já confirmo. Quanto do mês que hoje é? Então, hoje é 16 do 11. Eu comprei uma semana atrás, chegou tudo junto. Esse teclado aqui eu paguei R$ 140, tá com 36% de desconto. Vamos ver se é bom. Comprei tudo na Pichau. Aí até mandaram essa caixa aqui, Natal Gamer Pichau, mas tá bem. Falta um mês e pouco ainda pro Natal. Mas tá bom, né? Eu comprei mais por causa que o preço tá no preço de Black Friday, né? E tava precisando. Os que eu tinha tá tudo estragado.
Opção aqui o teclado. Ele não tem os números aqui, ó, mas ele tem em cima, ó. Aqui atrás dele tem as coisinhas para levantar aqui, ó. Aqui. E o USB com entrada pintada a ouro. Não parece muito. E é isso. Então, pessoal, aí estão as coisas que eu comprei, né? Eu já tinha comprado também um monitor, eu não fiz o unboxing dele, era um Asus 144 Hz, 24 polegadas. Também comprei esse computador aqui lá também. Ele é da Pichal, bem bonito, bem bom. Depois eu comento a configuração, deixo no, na, descri, na descrição do vídeo. Eu não fiz o unboxing dele. Na verdade eu fiz, mas não publiquei o vídeo. Não achei que o vídeo ficou muito bom. Eu tenho ele ali, talvez, se vocês quiserem, eu publico pra vocês verem.